Fala pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal Quanto é que ganha esses youtubers? E no vídeo de hoje eu quero trazer para vocês o canal do Auto Super. Lembrando que é apelido de inscrito. E esse canal aqui, gente, fala sobre carros, sobre como tá modificando o carro aí, né? Canal aí bem legal, galera. Lembrando aí que o canal dele já tá com 831 mil inscritos. Já olhando aqui o primeiro vídeo dele mais recente que ele teve aqui no canal, que foi postado há 13 horas atrás, já tá com 41 mil visualizações. Agora vamos ver aqui, galera, os primeiros vídeos dele que ele postou aqui no canal, que é os mais antigos na data de hoje. Bom, o primeiro vídeo dele aqui, que foi postado há 3 anos atrás, atingiu 36 mil visualizações. O segundo vídeo dele, que também foi postado há 3 anos atrás, atingiu 77 mil visualizações. E o terceiro vídeo, que também foi postado há 3 anos atrás, atingiu 230 mil visualizações. Agora vamos ver os mais populares que ele tem aqui no canal. Bom, o primeiro vídeo dele mais popular, que foi postada há um ano atrás, atingiu 1,5 milhão de visualizações. O segundo vídeo, que foi postado há 7 meses atrás, 1,3 milhões de visualizações. E o terceiro, há um ano atrás, que atingiu 1,2 milhões de visualizações. Bom, eu já puxei o canal dele aqui no Social Blade. Atualmente, até a data de hoje, ele tem postado 858 vídeos. O canal dele é brasileiro, tipo de canal automóveis, e foi criado dia 16 de setembro de 2015. Bom, vamos ver quanto que ele está ganhando em média de assinantes por dia, de visualizações e ganhos estimados. Bom, de assinantes ele está ganhando diariamente 334 e visualizações 126.232 e em dólar 32 a 505 dólares. Bom, agora vamos ver quanto que ele está faturando, galera. Vamos ver quanto o AdSense está pagando para ele. A gente sempre pega um número menor aqui, que é o que chega mais próximo dos ganhos dele. Então, vamos fazer aqui, ó, 947 dólares vezes a cotação de hoje, que tá 4,5, que daria 3.835 com 35 centavos. Agora vamos ver quanto que ele tá faturando por ano, galera, vezes 12, que daria 46.024 com 20 centavos. Eu já deixei aqui como sempre, né, para vocês verem. Na tabelinha aqui, ó, mensais em dólar, mensais em reais e anuais em reais também. Bem, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, né? Deixa seu like aí e deixa aqui nos comentários, galera, o youtuber favorito de vocês, que vocês curte aí. Deixa aqui nos comentários aí, que com certeza eu vou gravar para vocês aqui, beleza? Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e até mais.